Muito bem, estou começando o nosso programa de hoje direto do restaurante Bela Sintra, em São Paulo, na rua Bela Sintra. Em excepcional companhia com Thalita Pulieszi. Thalita, eu sou seu fã? Ai, Sempre! Que fofura, que bom eu que, você que tá sou aqui. sua, eu que agradeço. Nossa, uma delícia estar tá aqui com você. Sempre bom te encontrar, Maurício. Aliás, deixa eu deixo falar, o, o restaurante Bela Sintra, e você é a nossa convidada para jantar, Obrigada. ele acaba de ser eleito pela Folha de São Paulo como o mais importante restaurante na categoria. Portugueses do Brasil. Você gosta de comida portuguesa? Eu adoro, eu sou descendente de português. Você é descendente? Sou. Fala um pouquinho disso. Sua árvore genealógica. Nossa, a minha árvore ela é bem misturada. Eu tenho metade português e metade e metade português e metade italiano dos dois lados, tanto é. do meu pai quanto da minha mãe. E o meu avô, ele cozinha muita comida portuguesa. É. Amo um bacalhau. O bacalhau? A... Aqui no Bela Entra, o melhor bacalhau de São Paulo. Olha aqui, Thalita, deixa eu falar. Eu, eu convidei a Thalita porque ela, como top model, é sobejamente conhecida, sobejamente reconhecida e agora ela acaba de se transformar definitivamente em atriz porque você foi para um filme e esse filme foi tão bem que você já está indicada como melhor atriz. Isso é muito difícil. Você se, você se qualifica como uma top model aposentada? Não. É engraçado, né? Que eu fiz essa brincadeira com você antes e eu, eu me sinto um pouquinho aposentada já. É engraçado que quando a gente é modelo, a gente começa tão jovem que a gente não vê esse dia chegar, né? mas aí o tempo passa voando <laughs> e chega uma hora que a gente tem que fazer a transição. Eu voltei para o Brasil uns anos atrás com a vontade de trabalhar na TV. eu gravei um programa é, há dois anos atrás que, que inclusive ainda passa tal E aí eu comecei a estudar. Hum. E eu super me dediquei meu tempo com os estudos, já desde o ano passado. Então é por isso que eu digo que eu já sou um mas pouquinho você, modelo aposentado. Mas porque... o estudo que você fala é na arte de representar, Sim, de dentro da área, interpretação. Isso mesmo, interpretação. Hum. E assim, obviamente que eu faço trabalhos pontuais. E acredito que eu posso continuar fazendo. Por mais, sei lá, 15, 20 anos. Você é uma senhorinha e já é modelo ainda. Mas assim, eu estou agora já pronta para enfrentar essa carreira nova, ainda mais com esse estímulo que eu tive da indicação. Agora, antes eu queria fazer um, um resumo assim, bem é, rápido. A sua carreira como modelo foi uma carreira maravilhosa. Você inspirou muitas jovens brasileiras, você teve, fale um pouquinho do que mais te emocionou nessa temporada. Olha, são quase 20 anos, né, Mauri? São muitas emoções. E eu tenho muito orgulho da minha carreira mesmo, porque a gente sabe que a gente sai do Brasil muito jovem e a concorrência é grande. porque... Sai só... com 17 anos do Brasil. Sai mais cedo. Mais com 16, cedo? fiz 16 lá. Com 15, na verdade. Fiz 16 no Japão. Aí depois, com 16, eu fui para Paris e fiz 17 lá. E daí eu fiquei 12 anos, né? John Galiano ficou enlouquecido com você. <laughs> John gostava. Galiano. Ele gostava de mim. Carla Lagerfeld também. Então, assim, eu tive experiências maravilhosas graças à minha carreira, né? Tipo, de aprender línguas, de viajar o mundo, de ter contato com várias culturas diferentes e trabalhar com profissionais muito maravilhosos. Dolce Gabbana, Sim. Dior, Gior, Gucci, Chanel, Yves Saint Laurent, Calvin Klein, tudo isso. Olha aqui. E você morou em quantos países? Ó, que eu passei bastante <laughs> tempo foi Paris, eu passei 12 anos. Doze anos 12 anos em Paris. Nova York, eu vivi três anos. Em Milão eu passei um tempo, Japão eu fui algumas vezes, cada vez que eu ia eu ficava um tempo, então eu até conto como morar também. Mas obviamente não foi como Nova York ou Paris que eu vivi de verdade durante anos. Você saiu na Playboy da França, não é? Aí. Ah, os franceses, quando viram a Thalita, convida, convida pra Playboy. <laughs> Se a gente tiver um ensaio aí, pode colocar. Não, foi legal a experiência? Foi muito legal, muito legal. Inclusive, quem fotografou foi um grande amigo meu que eu super confiava, já tinha fotografado com ele várias é. vezes e eu sabia que ficaria bonito. E a Playboy francesa, na época, ela estava se renovando, sabe? Ela veio, voltou ao mercado de forma diferente. Então, ela era uma coisa mais artística, não era tão, uh, a nudez não era tão óbvia, sabe? Entendi. Então, era, era chique. Está E nessa, nessa nossa, nesse tempo todo, como é que foi o teu coração? Como é que ficaram os seus amores? Como é que ficou sua libido? Como é que ficou tudo? Me conte essa, essa parte íntima, que hoje eles querem saber muito Ai. a esse respeito. Claro, vou contar tudo. Eu já fui casada, né, Maurim. Eu era casada lá em Paris, fiquei casada há quase 10 anos com um sérvio. Um sérvio? sérvio, é. Hum. Teve e... filhos? Não, não. Não tenho filhos ainda. E ah. eu estou separada dele há cinco anos e agora eu estou com o Lucas, que é a coisa mais linda do mundo. <laughs> e a gente está morando junto faz alguns meses. Ele é brasileiro? Ele é brasileiro, filho de argentinos, mas é brasileiro. Entendi. Está feliz da vida. Estou feliz da vida. <laughs> agora, olha que legal. A Thalita Pulhes está aqui porque eu queria deixar um marco divisório bem claro, bem visível no meu programa. Que de tudo isso que ela fez como modelo, agora o seu foco é a representação ela é uma atriz o, fi o filme chama-se Get High on Rock and Roll é, Get High on Rock and Roll High on High Rock and Roll é. do Doug Clayton é Doug Clayton mas é quem é o Doug Não Clayton é um do Douglas Doug na verdade o Douglas ele é filho de ingleses é. estudou na Inglaterra mas ele mora no Rio de Janeiro é brasileiro o filme todo foi feito é, com equipe nacional é um filme nacional mas ele foi é, para um festival como a gente falou, na Califórnia, que é o festival que está acontecendo essa semana. Esse festival, é, é, eles equivale ao Cânido dos Fashion, dos fashion films. films, não é? Isso, é e muito E a premiação legal. vai ser em julho. Julho, finalzinho julho. do mês. E você foi indicada como melhor atriz, Thalita. Gente, é demais, não é? Ninguém, mas ninguém consegue isso, não é, Leandro? É difícil. Eu fico feliz por ela. Muito obrigada. Quando você recebeu a notícia, eu falou, não acredito. Eu não acreditei, sabe? Porque assim, eu sabia que existia a possibilidade dele ir para o festival. E sabia que existia a possibilidade da gente receber indicações. Mas eu não imaginava de verdade, sinceramente, que eu receberia uma indicação já no meu primeiro trabalho. E eu recebi isso assim, eu aceitei isso na minha vida muito como um, um empurrão, sabe? Talita, Entendi. continua que você está certa. Mas você é iluminada, você é iluminada. Ai, Agora o filme, ele recria... De uma forma surreal, pelo que a produção me informou, o mundo de Jan Kurtz. Sim, na verdade, é Que é o Bernardo Mendes. É, ele que faz, o Bernardo Mendes. Em um seus últimos retenso. dias antes da morte, que foi em 1980. Isso. Ele, sim, ele faleceu super jovem. Você A Nick. Oh, já sei tudo. Sim. Ai, amo que você está sabendo de tudo. Quero que Você, você veja é amante o filme. do Ian Kurtz. Sim. Uma, uma amante que ele teve. Na banda britânica Joy Division. É, Joy Division, exatamente. Você está sabendo demais, amori. Gostei. Assim que é bom. Viu eu como sou seu fã? Que coisa Agora mais como... linda. Me ilustre mais, me então, recheie isso que eu falei. O filme, ele. É baseado na história. Na verdade, eu vejo mais como uma homenagem assim. Se você for assistir esperando esse, os fatos que conte, não vai ser assim. Na verdade, é uma homenagem. Inclusive a Nick no filme, ela, ela é muito mais presente que o próprio Ian. E é como se ela tivesse um, uma uma trip de drogas muito forte. Mas na verdade, o que o que a deixa assim é a música. É o rock and roll do, do Joy Division que deixa ela, tipo... Tá tudo filmado e, já? Tá tudo filmado. Foi legal. Foi legal. <laughs> legal, a gente trabalhou, pô, o primeiro dia, assim, eu acordei três da manhã pra gente gravar cedinho. A outra diária foi é, noturna, a noite inteira, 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 sabe? Até quase sete da manhã e a gente Antes rodando. A gente representar, você encheu a sua banheira com xarope de Guaraná. <risos> <risos> sabe o que essa moça faz? Ela enche a banheira com xarope de Guaraná às 6 horas da manhã, é isso? Ela fica submersa nessa banheira. E aí ele adquiriu um líquido denso, tipo petróleo. Pre nossa! Vai. Petróleo. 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 Essa líquido... palavra é meio proscrita não. no Brasil. Ela é. faz relações não muito confortáveis. É, exatamente. Talvez por isso que eu tenha me, me embananado aqui. Então eles queriam que algo que parecesse fosse um líquido escuro e denso, tal, e eles não sabiam o que fazer. Aí eles tiveram a ideia de pegar o xarope do guaraná. E aí já era seis da manhã, eu tinha uma última cena para gravar, me enfiaram lá dentro, um frio. Meu corpo inteiro, sabe quando o corpo treme assim, você não consegue controlar porque já era cansaço, né, da noite sem dormir, também tipo você se alimenta, mas não é. Então acho que e o frio já de ser cedinho, nossa, deu uma tremedeira, mas por isso que, que eu falo assim: que me perguntaram o que foi mais difícil. Eu falei, foi tudo muito maravilhoso. Acho que o mais difícil foi me enfiar dentro da banheira. Talita, qual é o próximo lance? Olha o... Seu. O próximo lance, eu tô querendo me preparar cada vez mais, Amorim. Assim, hum. de verdade, eu quero. Eu Você está não... espreitando também uma novela na televisão de repente? Eu estaria, claro. Bom, assim, nós. todos os convites seriam muito bons. Hum. É, e eu tô realmente querendo estudar para eu estar tá muito preparada. É bom eu isso, é gostoso, não? É Estou é adorando. Estou é adorando. De verdade, assim, eu parei de estudar muito cedo porque eu comecei a trabalhar e eu achava que eu não gostava de estudar. Aí agora que eu encontrei algo que, que é uma nova paixão, eu tô adorando. E assim, é, muita gente, né, fala, ah, modelo, sempre quer ser ou apresentadora ou quer ser atriz, não sei o quê. E a gente acaba sofrendo um pouco de preconceito. Entendi. Então eu quero estar tá o mais preparada que eu puder para fazer um bom trabalho, sabe? Quando chegar a hora. Bom, pelo menos está com uma conta na Suíça. <laughs> Se não tiver, tem que estar, tá. tem que estar tá bem de vida. Deixa eu mostrar seu vestido, fica em pé. Olha que lindo, que vestido é esse, Thalita? Ele é da Karina Dueck. É muito bonito. É um estilista brasileiro. É é. lindo, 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 lindo. Filha do Tufi Dueck. Filha do Tufi. do Tufi? É. A sua irmã, a Aline, Sim. ela se casou com outra mulher. E, e, e isso repercutiu muito nas redes sociais, não é? É, bastante. Elas estão juntas já há três anos, elas se casaram em novembro, num casamento lindo. Duas princesas, lindas, lindas, lindas mesmo, de vestido branco, dois buquês, foi muito especial. E eu postei, realmente, deu uma grande repercu repercussão nas redes sociais, porque, e assim, eu tenho um carinho muito grande pela causa gay. Não só por causa da minha irmã, mas obviamente muito por causa dela, porque eu nunca é, gostaria que ela sofresse qualquer tipo de preconceito ou qualquer coisa que a magoasse, sabe? Ela sofreu? Acho que não muito, graças a Deus. E que a nossa família é... E ela vive onde? Hoje em dia ela vive aqui no Brasil. Aqui ela... no Brasil. É, ela morou nos Estados Unidos, inclusive ela conheceu minha cunhada lá, apesar da minha cunhada também ser brasileira, e elas moram no interior. Eu morava... Foi madrinha, não? Fui. E sabe o que foi muito legal? É... Nós somos em quatro, né? Lá em casa e quatro aí irmãs. quatro, três mulheres e um menino. E nós que fizemos a cerimônia do casamento. Ah. Foi escrito por, por uma das minhas irmãs, a outra que é jornalista escreve muito bem. E aí foi a coisa mais linda. Foram os irmãos das duas noivas que celebraram o casamento. Foi a coisa mais linda do mundo. Chega de preconceito. Ninguém aguenta mais. Chega, chega. Pior é a hipocrisia, né? É, E só o amor salva, sabe? Então eu acho que gente que se ama tem mais aqui. Mostrar mesmo. Dalita <laughs> A Amorim, muito obrigado. Sou fã absoluto. Eu sou sua fã. E ainda muito vou te obrigada. entrevistar lá em Hollywood. Não vai para Hollywood, fica aqui no Brasil. Ah, e o dia de amanhã... Qual, quantos ficar... idiomas você fala? Falo cinco. Quais sejam? É, português, francês, inglês, espanhol e italiano. Hum. Isso, numa investida em Hollywood, vale muito, porque eu sou inglês... É, é absolutamente perfeito. Ele é bom, graças a Deus. Modéstia à parte, ele é bom. Ele é até neutro, assim, porque nós brasileiros, brasileiros a gente até que tem um pouco de dificuldade com o sotaque, mas eu sempre tentei deixar meu sotaque o mais neutro possível. Última, última pergunta: como é que você, Thalita, foi descoberta no Brasil? Como é que você foi parar na, na, no universo das top model? Eu fazia um curso de dança de salão no Shopping Eldorado e aí. Nesse mesmo espaço, existia um curso de modelo e manequim, na época, como chamavam, né? Isso há 20 anos atrás, eu tinha 14 na época. E o rapaz que dava o curso, ele perguntou se eu queria participar de um teste, que um pessoal da Ford Models viria. Eu já conhecia a agência de nomes, sempre super famosa e tal. E aí eu fui participar e acabei entrando na Ford, foi aí que tudo começou. Thalita Pugliese, um beijo. Beijo! Até a próxima. Obrigada, até a próxima. Viva Thalita! <laughs> Aqui do Bela Sintra, com Marta Medeiros, que está aqui tecendo elogios à nossa Thalita Poliese. Nossa, a Thalita desfilou para gente na coleção Flores. Ela rasa, né, Maurí? Ela humilha, ela é sensacional. E agora, como atriz, então, melhor ainda. Melhor ainda, né? Tem muito a vir com a Thalita. Marta, que bom que você está aqui no Bela Sintra. É... Na quinta-feira, no nosso programa, quero que você veja, aqui mesmo no Bela Sintra. Nós teremos um grande jantar solenizando o lançamento do Vino Clube. O Vino Clube é algo muito especial. Eu recomendo que vocês me assistam nesta quinta-feira, porque vocês vão conhecer tudo do Vino Clube. É uma oportunidade de vocês chegarem aos melhores vinhos, com preços maravilhosos, e receberem informações deste mundo. Que envolve cada vez mais o Brasil, que é o mundo dos bons vinhos. Mas Marta, eu vi a sua exposição com vestidos icônicos, vestidos de noiva, que maravilha! Eu queria que você falasse um pouco, te deu grande prazer em fazer isso. Olha, eu estava conversando com a Andressa Salomone antes de chegar aqui e Falando que a gente não trabalha, né? A gente se diverte, porque o fazer vestido de noiva para mim é uma coisa que vem da minha alma, é um prazer enorme estar presente no momento especial. Você ainda vai fazer o vestido da Andressa Salomonde de noiva, se Deus quiser, porque ela é uma graça, né? Uma menina linda, uma graça. E assim eu tava conversando com ela, é muito bacana você conversar com a cliente e botar a alma dela naquele vestido. e Você viu na exposição vários vestidos icôndios, como o da Fernandinha Souza, como o da Letícia Sabatella, vários vestidos como. Da Pilar Guilom que nós fizemos e estavam na exposição. Olha aqui, no Salão Casamoda Noivas 2016, no pavilhão da Bienal em São Paulo, o teu desfile também. Foi muito comentado. O salão é uma grande referência. E fazer um desfile no salão foi algo emocionante, com o Pazeto. Ele tocou toda a trilha sonora da Maria Bethânia. Olha, foi inesquecível. Eu tive a oportunidade de ir para os Estados Unidos agora montar um showroom. E eu mostrei o desfile em todas as mídias. Na Bonita e Fé, na Vogue, América. Mas todos ficavam boquiabertos com todo aquele espetáculo feito no Salão Casa Moda. Se for Dress Andressa ela está aí embaixo, a Andressa. Aqui no Bela Sintra, neste momento com o Pedro. Você trabalha com cooperativas que incluem mais de 200 rendeiras. Olha que legal. Fale um pouquinho, me atualize, Marta. Nós começamos com 17 rendeiras há 17 anos atrás. Hoje nós somos mais de 400 rendeiras. Mulheres que estão transformando o sertão do Brasil através da renda que elas fazem no seu dia a dia. Isso é muito bom, o poder de transformação. As pessoas não precisam de esmola, elas precisam de oportunidade. E o que elas estão tendo é a oportunidade de mostrar, de se sentir com autoestima lá em cima e de mudar uma região do Brasil. Gerar emprego. E gerar emprego fundamental. Gerar emprego. Isso é o principal, né, Mauri? Porque quando a gente tem isso, isso, sabe, a gente consegue transformar, pôr os filhos na escola, consegue transformar, e é isso que a gente quer, levar a desenvolvimento essas mulheres e nunca deixar que a arte de fazer renda com a mão acabe no nosso país. Olha, Marta Medeiros consolida a sua carreira internacional como estilista cada vez mais. Você, por exemplo, você vestiu a Sofia Vergara, Atriz de Hollywood. Isso, Mauri. Eu estava na minha loja quando ela ligou. Ela me falou que há três anos nos seguia no Instagram. Nós fomos, fizemos um, do, um dos vestidos que ela usou no dia do casamento. E fizemos mais dois vestidos que ela já usou. E foi maravilhoso para a gente. Agora a gente fez Jessica Alba. E estamos fechando as premières do novo filme dela, que ela vai lançar em todo o mundo também com as nossas peças. Você vestiu também a Fernanda, que se casou com o Tiaguinho. Fernanda é uma graça, né? Eu conheço ela dez anos atrás. E há 10 anos atrás eu falava pra ela, Fernanda, eu quero te vestir de noiva. Ela falava, desiste, eu não vou casar. E aí, um, quando, um, um ano antes dela casar, ela me ligou e falou: É, acho que você vai fazer o seu sonho, que é me vestir de noiva. E ela é uma menina de ouro, adora a Fernanda, e foi um casamento, um e emocionante. Olha aqui como é que nós devemos nos orgulhar da nossa querida Marta Medeiros. Ela já vestiu é, Beyoncé. Já vestiu Beyoncé. É, deu trabalho ou não? Não, nenhum. Só deu prazer. <laughs> só só deu prazer. prazer. Débora Seco, quem mais? A Daniela Albuquerque. <laughs> Uma querida. A Charlotte Clinton, neta do Bill Clinton, no dia do batizado. A. E outras pessoas, mas eu a falo... A Taverné, que ele disse, Sabatelli, Vete Zangalo, <laughs> Juliana Paz, Tainá Milha. Mas eu adoro vestir aquela mulher, sabe aquela mulher comum que, como a gente trabalha e que gosta de um produto diferenciado. É... O que desse seu vestido está muito bonito. Aliás, você está cada vez mais Sou magra. 40 quilos a menos, a maioria eu falo... 40 quilos a menos. Já falamos isso, mas vale a pena. A gente repetiu. Né? É verdade. É uma mudança de vida muito grande. Fiz eu, fez meu filho, fez minha irmã. E assim, hoje eu passei uma mensagem pro meu médico falando que ele é um anjo, é uma pessoa capaz. Devagarzinho aqui, olha que coisa. Linda, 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 linda. Obrigada, Maurinho. Muito obrigada. E obrigada por todo o carinho que você sempre teve comigo desde que eu cheguei a São Paulo, oito anos atrás. Eu não sou bobo, eu identifico talentos. <laughs> O casamento do teu filho Gustavo com a Daniela em São Miguel dos Milagres também foi legal. Nas alagoas. Um lugar que eu gostaria muito de convidar todos vocês para irem. É um paraíso de águas quentes. Onde tá? nós casamos nosso filho agora no começo do ano? Foi uma festa pequena para 150 pessoas, mas foi o que eu acredito no novo luxo. sabe? Um vestido maravilhoso, uma comida bacana, uma joia linda e pés descalços na beira da praia. Você vai abrir uma loja em Los Angeles. Exatamente na Melrose. Avenue, ou seja, entre a loja do Marquinhos e a loja do Mark Jacobs. É um Nossa, lugarzinho bem, bem especial. Quero convidar você, nós vamos fazer um soft open agora. E no dia 12 de outubro, nós estamos fazendo a grande festa de inauguração com algumas pessoas da mídia internacional que vai estar lá com a gente. Em outubro, vamos para Los Angeles, ver a loja de Marta Medeiros. Parabéns, Marta. Sim,